Mãe 4.0. Oferecimento Bem Saúde. Sabe aquela história de que grávida deve comer por dois? Esquece. Segundo os especialistas, é preciso se alimentar bem durante toda a gestação. Mas nada de comer sem parar ou de usar a gravidez como desculpa para os excessos. Tudo porque uma dieta não balanceada pode acarretar uma série de problemas, tanto para a mãe quanto para o bebê. O excesso de peso durante a gestação faz com que a criança cresça muito. Então tem aquele bebê que a gente chama de macrosomia, né? Que é muito grande, nasce muito grande e tem um risco ao longo da vida. Essa criança vai ter um fator genético muito grande, aumentando o risco de diabetes e obesidade ao longo da vida. Durante a gestação, a mãe que ganha muito peso também tem um risco de diabetes gestacional e de pré-eclâmpsia. Então, o controle de peso é muito importante, tanto para a mãe quanto para o bebê. É, com tantas delícias disponíveis, é difícil mesmo resistir. Mas com um pouquinho de disciplina, é possível seguir as recomendações da nutricionista. A alimentação da gestante ela tem que ser completa para a gente atingir todas as necessidades. Tem alguns nutrientes que têm uma necessidade maior durante a gestação, tá? Então a gente precisa priorizar alimentos de boa qualidade, alimentos mais saudáveis e principalmente evitar os ultraprocessados, alimentos industrializados. Esses alimentos são ricos em gorduras, açúcares e sal, então vai trazer prejuízo tanto para a mãe quanto para o bebê ao longo da vida, não só nesse período de gestação. De acordo com a nutricionista, o ideal é dividir o prato da seguinte maneira: metade com folhas variadas, legumes crus e cozidos. O restante em três partes iguais: um carboidrato integral, proteína e grãos como feijão. Além disso, uma boa alimentação durante a gravidez ajuda a combater outro problema bastante comum na vida das mães, o inchaço. O aumento do volume do útero ele vai comprimir o sistema circulatório, o sistema pélvico. E nisso daí, então, pode comprometer as varizes. E também a gente vê um aumento de peso, geralmente. Esse aumento de peso pode ser decorrente de uma falta de atividade física, de um abuso na alimentação. O inchaço das pernas costuma aparecer com mais frequência no segundo trimestre de gestação e persegue as mamães até o final. Para aliviar os sintomas, existem alguns artifícios recomendados pelos médicos. Eu sei que a gente está numa região quente, né? Mas eu gosto que ela use um sistema de suporte elástico, uma compressão elástica, uma meia de compressão elástica. Eu acho que é muito importante, porque isso daí é um sistema graduado de pressão e vai ajudar a diminuir o inchaço dela. Há ainda uma série de cremes e loções conhecidos como flebotônicos, que melhoram o fluxo sanguíneo e aliviam a sensação de cansaço das pernas. Os cremes são de aplicação tópica, né, que a gente usa, e a gente orienta para quase todas as gestantes, pelo menos uma vez ao dia, que ele vai fazer uma hidratação e tem uma atuação tópica no organismo. Em alguns casos, a gente precisa lançar a mão do flebotônico na forma oral, de comprimido, né? Mas sempre a gente vai em conjunto com o médico assistente, com o obstetra dela. E o que mais, doutor? Ela tem que se hidratar bastante, tem que ter atividade física. E a drenagem linfática é muito importante. É assim, na nossa opinião, ela melhora esse retorno venoso, ela deixa a paciente mais, assim, confortável. E eu preciso concordar, viu, doutor? Tá aí um investimento que vale a pena. A drenagem linfática é uma técnica de massagem composta por manobras suaves e rítmicas que precisam obedecer ao trajeto do sistema linfático superficial, ajudando assim a melhorar a circulação sanguínea e reduzir o inchaço do corpo. Realmente ela é eficaz, tem comprovação científica, né, que a drenagem ela realmente ajuda nessa reabsorção, eliminação de toxinas do corpo. Mas no caso das gestantes, é preciso tomar alguns cuidados especiais. É a partir do terceiro mês de gestação, só que sempre com a liberação médica, e pode até o final. E não para por aí. Muitas mães se queixam de inchaço também no pós-parto, e por isso a drenagem se torna novamente bem-vinda nas semanas seguintes ao nascimento do bebê. De 7 a 15 dias, mais ou menos.
com autorização médica. Porque o corpo ainda está em um processo de recuperação de tudo, dos vários hormônios que durante a gravidez, então o corpo também precisa desse estímulo. Fora isso, nada melhor do que tirar um tempinho para cuidar de si mesma nessa nova fase da vida, não é não, Jennifer? Com certeza, porque querendo ou não, a drenagem também relaxa. Então você sente o seu corpo relaxar. Então esse momento de você estar conhecendo uma vida nova com um bebê novo, realmente precisa dessa folguinha, vamos dizer assim. Chá de fralda, chá revelação, chá de bebê. A próxima reportagem é sobre comemorações e nós vamos mostrar como realizá-las sem comprometer o orçamento ou se frustrar com as expectativas. É segunda-feira, aqui no SBT e Você. Mãe 4.0. Oferecimento. Bem Saúde.